حبيبي يا زمار علي حبيبي ويا النخدر عملك اهلي بكالي بكالي Vem, vem pro nosso ninho de amor, ya Habib. Bacani, bacani, ah, perfeito. Essa vai ser a noite de amor mais feliz de nossas vidas. Ai, Habib, amalakani, bacani. Ai, que saudade, coração, que saudade. Só você com esses seus lábios de fogo pra me fazer vir até aqui, Fefe. Nossa, eu não poderia vir, coração. Se eles descobrem que eu fugi mais uma vez, eu sou um homem morto. Ai, Habib. Habib, eu te embalse, Habib. Fefe, ah, que saudade, coração. Fefe, você não... Pois é isso, meu São Vito. Eu vim aqui para pedir ao senhor para livrar o Ricardo da promessa que ele fez de não contar nada para ninguém sobre os fatos que aconteceram há 15 anos atrás. Obrigado. Ah, agora é você. E eu, meu São Vito, eu vim aqui para pedir para o senhor livrar o Aparício. Diga Aparício Varela, senão ele vai confundir de promessa. Mas você não disse o meu sobrenome. Porque você ele conhece, você vem sempre aqui. Bom, meu Sandito, então eu vim pedir para o senhor livrar o Aparício Varela, aqui do meu lado, da promessa que ele fez de não contar nada do que aconteceu há 15 anos atrás. Meu Sandito, eu sei que o senhor não tem nada a ver com isso, mas, por favor, tira o fantasma da Teodora que apareceu lá em casa. Olha, eu lhe prometo acender 5.000 velas se o senhor conseguir fazer com que a Teodora volte pro quinto dos infernos onde ela veio. Ao respeito, ao respeito. Tchau. Ai, como é bom! Como é bom quando tudo vai bem na vida. Dessa vez eu acho que eu acertei, que eu dei uma dentro. Ai, a gente sente quando as coisas vão bem na vida da gente. Cuidado! Meu Deus do céu, eu atropelei um homem! Moço! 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 Ai, meu Deus, e se ele tá machucado? Moço! Ai, fazer com que esteja vivo, pelo amor de Deus! Moço! Moço, você tá respirando? Oh, meu Deus! Moço! Moço, fala comigo!